O treinamento começou esta semana e deve durar até sexta-feira. Policiais do 17º BPM de Codó e que também atende na cidade de Timbiras estão recebendo instruções de combate e manuseio de armas longas. É mais uma posição. E é uma posição que todo mundo vai usar, normal, que é a chamada recurada. Que é essa posição de segurar aqui. Não com apoio, caso esse aqui não tenha rede de grito. O treinamento acontece no auditório do 17º BPM. Em entrevista ao blog do Acélio, o subtenente Carlos César falou sobre essa qualificação aos policiais de Codó e também da cidade de Timbiras. O treinamento trata-se do programa de capacitação continuada, executado aqui pelo 17º Batalhão, anualmente, e a gente veio com a equipe de instrução para repassarmos algum conhecimento voltado para essa área policial. O treinamento consta de diversos tipos de instrução, entre elas armamento e tiro, como manuseio, com mais segurança, sabendo a capacitação de tiro, abordagem, técnica de armamentos e equipamentos não letais, patrulhamento. Então, uma ação diversa de conhecimento que serão passados ao longo desses 4 dias. Já o comandante da PM de Codó, J. Alves, disse que a iniciativa desse treinamento é para melhorar a qualidade da prestação de serviços e, ao mesmo tempo, dar mais conhecimento aos policiais do batalhão. A Polícia Militar sempre prega a questão da melhoria da prestação de serviço. Então, passa pela melhoria da prestação de serviço, a melhoria e agregar mais conhecimento. Então, essa instrução tem a utilidade de trazer mais conhecimento para os nossos policiais, para que possa, com esse conhecimento, fazer e prestar uma melhor segurança para a cidade de Codó.